Agora eu quero terminar o alerta desta segunda fazendo um agradecimento muito especial ao pessoal de Rio Pomba. Eu estive lá sábado à noite recebendo uma homenagem da Academia Rio Pombense de Ciências, Letras e Artes. Você está vendo aí no momento que eu recebia o certificado, né? Isso aí é um título de expoente cívico-social como apresentador aqui na nossa região. Então quero muito agradecer aí a Academia Rio Pombense de Letras, Artes e Ciências, Ciências, Artes e Letras aí, por ter me escolhido, me homenageado, uma noite muito prazerosa, pude conhecer muita gente que acompanha aqui o Alterosa em Alerta, que acompanha a TV que o Mineiro Vê, um momento, né, de bastante alegria, pude rever amigos aí que a TV me aproximou pelas redes sociais. Quero mandar um abraço, aliás, para o Newton César, que foi lá também prestigiar, ele que mora ali pertinho, né, foi lá em Rio Pomba prestigiar também a homenagem, me encheu de presente. Muito obrigado, viu, Newton, pelo carinho, né, pela parceria, pelo cuidado de sempre que você tem comigo e a todo mundo de Rio Pomba pelo prestígio. Foi um prazer estar aí na cidade com vocês e participar, né, dessa solenidade. Teve também um festival de poesia, gente, foi muito legal, né? Essas instituições têm que ser sempre incentivadas ali, apoiadas, porque educação e cultura, né, são um segredo, né, para que a gente tenha um futuro melhor. E pelas notícias que você acompanha com a gente dia a dia, você sabe. Nós estamos precisando. Então, todo investimento, toda ação em prol da educação, do desenvolvimento da cultura, tem que ser apoiados, porque só assim a gente consegue ter esperança, né, de um dia melhor.